Bom dia, meus queridos. Acorda, menina! Para mais um dia, para mais uma live. Sejam todos muitíssimo bem-vindos, meu povo. Livezinha de manhã, né? O que umas férias não faz como streamer? Estamos tendo live até de manhã, que é isso? Tá bom demais. Aqui vocês vão ficar muito mal acostumados, né? A gente acabou de se ver ontem à noite, ficamos aí até quase umas 11 horas, 10 e meia, 11 horas, e aqui ó, já estamos aqui mais uma vez, novamente de manhã. Temos objetivos e vamos cumpri-los, chat. Ontem à noite eu tava aqui conversando com vocês e eu apresentei para vocês um dos objetivos que eu tinha para o ano de 2022, que era de construir uma plaquinha por mês. Então, um badge de placa de circuito impresso por mês, para que no final do ano eu tivesse produzido 12 placas de circuito impresso diferentes, com designs diferentes, acabamentos diferentes, e que fossem plaquinhas decorativas, assim como a nossa plaquinha natalina, né? Então, seriam plaquinhas neste estilo aqui, sempre com uma pegada mais bonitinha, né? Mais decorativa e que a gente pudesse exercitar esses conhecimentos, que eu pudesse compartilhar também com vocês, pudesse evoluir, encontrar novos acabamentos, esse tipo de coisa. E daí, pra gente aquecer pro mês de janeiro, que tá quase lá, a gente vai construir uma plaquinha de circuito impresso já agora, né? Então, o meu objetivo é começar hoje, então tem a live agora de manhã. Live hoje à noite e live amanhã à noite. Nesses 3 dias eu queria conseguir fechar essa placa. Eu não sei se vai ser possível, mas eu vou tentar, né? Então, nesses 3 dias aí, a gente vai correr para desenvolver essa plaquinha de circuito impresso. E conversando com o chat ontem à noite, saíram, né? Claro, né? Claro, falando com vocês, o negócio fica muito mais louco, né? O que as ideias de vocês não conseguem abrilhantar os projetos por aqui, né? E conversando com vocês, a ideia é construir uma placa de circuito impresso com o tema abacate. Tio, e sim, já estamos por aqui. Tão cedo, né? Tá cedo para nossas lives. Tá cedo. Então vamos construir uma plaquinha de circuito impresso com o tema abacate e já começamos meio que na vibe das plaquinhas que a gente quer construir, aonde o meu objetivo é poder botar algum detalhe, alguma coisa ali que traga alguma complexidade, não que necessariamente o projeto ficar um projeto complexo tecnicamente, mas que vai trazer alguma coisa relacionada ao desenvolvimento técnico que vai nos desafiar a fazer, né? Então a gente vai sempre ter um desafiozinho técnico, ele não precisa ser super enorme, super complexo. E na plaquinha de abacate a gente decidiu fazer a menor placa de circuito impresso possível, com bateria, LEDs, botão, não sei como é que a gente vai fazer para ligar ela, tudo isso no menor espaço de placa possível e ainda assim ficando muito bonita, muito carismática e com um tema abacate. Gostaram da ideia? Gostaram do nosso tema? Gostariam de contribuir algo a mais para este tema? Claro que vocês vão acabar contribuindo, porque assim, a ideia desse projeto ela surgiu, mas a gente ainda não colocou nada assim para ser executado, né? Então, hoje a gente vai começar a conversar e a gente vai começar a ver o que que a gente vai fazer sobre isso, né? E como eu falei para vocês, é sobre isso, tá tudo uma merda. Mas seguimos, simbora. Não é? Vou abrir aqui para vocês. Na verdade, vamos começar, né? Todo início de projeto, a gente sempre tem que começar com um recolhimento aí de algumas ideias, de algumas coisas, pra gente saber o norte, assim, do que a gente vai fazer, né? Eu, pelo menos, eu fico muito confusa se assim, eu não sei muito bem o que eu quero fazer e só sento tentando fazer, sabe? Sentar para tentar fazer não é muito produtivo às vezes. Eu acho que esse aqui já tipo assim, não sei o que vocês sentiram sobre ele, mas eu já senti que ele tá maravilhoso. Eu já tô me sentindo apegada a ele, sabe? Consigo ver ele no formato de um pin. E essa parte aqui brilhando, no caso do caroço. Carocinho brilhante.
vocês acham? Ok. É, vamos começar então agora colocando os componentes que a gente vai utilizar. Vai ser uma placa até bem simples, tá? Não, a gente não vai colocar muitos itens eletrônicos complexos. A gente vai meio que tentar jogar no fácil, assim, jogar no que a gente já sabe fazer. Mas eu queria inserir uma dificuldade que é de a gente conseguir encontrar um padzinho para uma bateria super pequenininha. Temos um abacatinho, chat! Que coisa linda! Ó, que coisa mais linda! Ó, agora eu tenho aqui as camadas de que eu meio que deixei aqui, ó. Essas camadas aqui de desenho, eu só deixei elas por trás para que a gente pudesse mexer nas coisas aqui normalmente, né? Esse círculo aqui, a gente vai fazer ele se tornar uma área que não tem placa. Não tem camada, né? Uma coisa meio sem fibra. Então, uma coisa que eu já aprendi é o seguinte, que a gente precisa fazer este objeto e depois dar a propriedade para ele, no caso, por exemplo, ele ser top layer, mas ele ser o inverso do top layer. Vocês entenderam? Não? Vocês vão entender. Agora deu certo! Vocês viram, ó? Isso aqui que acabou de acontecer significa que a gente tirou o cobre dessa parte aqui. Entenderam? E a gente vai fazer isso com as outras coisas também. O que foi que eu fiz? Eu não sei muito bem. Mas a gente tem que fazer o mesmo pro resto. Ó, eu vou tentar fazer a mesma coisa aqui, ó. Gente, deu certo. Ó, é só botar o no net aqui. Ó. Agora vocês vão começar a ver. Olha só, vocês estão vendo? Vocês estão sentindo? Tá sentindo que essa parte aqui tá mais verdinha, mais escurinha? Isso é um verdadeiro abacate, entenderam? Isso aqui é um abacate, é um avoqueiro. Os LEDs vão pra trás, tá, gente? Come abacate, bem, abacate é bom. Agora esse zoinho aqui ficou feio. Feio, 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 feio. Eu não queria que tivesse ficado assim, por isso eu vou modificar algumas coisas para impedir que esse negócio. Nossa, sim. Nossa. Tá um pouquinho sinistro, né, chat? Não sei, ele tá sinistro. Eu tô achando sinistro por enquanto. Eu tô achando ele assim meio sem alma, sabe? Coisa meio macabra. Não, eu gostei assim, eu vou deixar assim. Eu vou deixar porque o chat falou, né, Lelê? Então, a gente tem que. Agora a gente tem que teimar, sabe? É isso aí, eu faço tudo que o chat manda. Porém, entretanto, se o chat mandar pra fazer uma coisa legal, eu não vou, né? É isso. Estamos desenvolvendo nossa placa de circuito impresso em formato de abacate. Estamos tendo alguns problemas porque a gente não está conseguindo colocar as camadas do jeitinho que a gente quer. Essa daqui é a carinha da nossa placa neste momento. Esses daqui são os componentes eletrônicos presentes nela. E o que está faltando e o que queremos fazer. E caso você, pessoinha que está assistindo, conhece e desenvolve suas placas de circuito impresso no Altium Design, já trabalhou com esta maravilhosa ferramenta, você pode nos ajudar aqui. E caso você ainda não conhece a ferramenta, né? Caso você não teve ainda a oportunidade de experimentá-la ou desenvolver sua placa de circuito impresso no Altium Designer, eu recomendo demais que vocês façam o download dessa ferramenta, porque eu, Julia Labs, blogueirinha de hardware, descolei para vocês um mês gratuito de Altium Designer, para que vocês possam experimentar junto comigo e desenvolver os seus projetos por aqui. Como eu já falei para vocês, nosso objetivo é construir uma placa de circuito impresso por mês. Então, se hoje você fizer o download do áudio, você vai garantir 30 dias gratuitos, que é o suficiente para você participar do desenvolvimento dos projetos, desenvolver os seus próprios projetos, acompanhar por aqui e já aprender muito sobre desenvolvimento de hardware e desenvolvimento de placas de circuito impresso. O link está aqui. Valorize o trabalho da blogueira guerreira que conseguiu e descolou para vocês, apenas para a galerinha do Julia Labs, um mês gratuito de Altium. Isso daqui não é todo blogueirinho que consegue para vocês, não, não é.
somente no Julia Labs. Então, olha só, meu povo, a gente tá. O que que é o probleminha aqui dessa placa? O que a gente tá tentando fazer? A gente quer tirar a camada de cobre, tanto da barriguinha quanto dessas partezinhas aqui. Então, essa parte que tá em amarelo e que aqui está em roxo, na verdade, o que precisa acontecer é que a placa precisa ficar verde escuro nessa visualização aqui. Nesse momento, ela está com esse amarelado porque ela tá demonstrando que tem cobre ali, mas a gente quer fazer o inverso, a gente quer remover o cobre dali. E para isso eu preciso descobrir como fazer isso. Porque eu sei que é aqui nas propriedades, eu sei que é trabalhando com isso daqui, mas eu não faço ideia do que fazer. Ó, agora sim eu vou ter que vir aqui, ó. Polígonos, daí eu tenho que fazer um repor. Repor. Faz um repor em tudo aí. Repor all, repor all. Cadê o repor all tools? Polígonos puros. Repor all. Agora sim! Oh, que coisa mais linda! Que coisa mais maravilhosa! Nossa! Lindo demais, lindo de morrer. Vai dizer, hein, chat? Tá lindo. Agora, apenas na parte da barriguinha, a gente não vai tirar apenas a camada do cobre, mas também a camada de tinta. Tanto do. Mas assim, a gente vai tirar a tinta do top, tinta do bottom, camada do top, camada do bottom, camada de todo mundo que tiver pra tirar, a gente vai tirar, beleza? Chat, vocês acham que vai funcionar? Ai, eu tô muito achando que vai funcionar. Tô muito achando, ó. Repar olha. Perfect. Ai, que gato! Chat, tá ficando muito legal! Vocês estão conseguindo visualizar o que que tá acontecendo? Vocês estão conseguindo visualizar já? Ai, tá muito bonitinho. Tomara que a Júlia seja muito feliz com a escolha dela. Tomara que ela seja muito feliz. E com certeza ela está sendo muito feliz. A fita tá muito bacana, chat. Tá muito bacana, tá doido. Agora eu entendi aqui, ó. As coisas era dar tudo. Chat, eu vou fazer o quê? Esse LED aqui, olha, tá muito pra cá. Agora eu vou ajeitar os LED agora certinho, tá vendo? Que eles não estão nos lugares certos aqui, ó. Isso depois dá problema. Ó, então estamos nesse momento do projeto. Tá muito cuticute. Ela tá com a carinha de abacate mesmo, né? Eu tô ficando orgulhosa desse projeto. Ele tá. Ai, gente, ele tá muito bonitinho. E daí a ideia é fazer uma plaquinha e aqui na barriguinha ele vai iluminar, né? Os LEDzinhos vão iluminar. A gente teve como maior dificuldade aqui, né? Sendo o nosso objetivo ser a menor placa possível, foi de encontrar uma bateria que fosse pequena, mas que também que fornecesse a energia necessária para esses LEDs aqui. Encontramos essa daqui. Depois eu vou ter que encontrar ela para comprar, né? Ainda não sei se eu vou encontrar ela certinho, mas a gente dá um jeito. E agora vamos para os acabamentos finais dessa placa. O que que tá faltando, né? Temos aqui alguns desafios ainda. O primeiro deles é como que a gente vai fazer aqui para melhorar essa parte aqui que ficaram algumas rebarbas no nosso design, tá vendo? A gente precisa eliminar isso, então de alguma forma a gente precisa cortar isso aqui fora, não pode ficar assim. Nós também precisamos fazer a ligação de todos os componentes eletrônicos e provavelmente tem alguma coisa relacionada a algum plano de VCC ou plano de terra que precisa ser feito também. E vamos fazer aqui hoje. Vocês já tinham visto uma plaquinha de circuito impresso? Vocês têm algo a agregar a este projeto? Alguma ideia? Ou alguma opinião sobre esse projetinho? Eu tô achando ele lindo demais. Por enquanto, só tenho elogios para dar para ele. Uau! Eu já vou arrumar outro lado também. Esse aqui, ó.
Uau! Cadê aquele meme, aquele? Uau! É bem isso. Create onions. Agora a gente vem aqui e diz pra nossa placa ser o tamanho da coisa toda. Design board shape, define board from selected object. E voilà, chat. Oh, mas sobrou alguma coisa aqui que a gente fez de caquinha aqui. Que não tá certo. Alguma coisa sobrou. Aqui, ó. Desenhei um paranauezinho aqui que não tá legal. Vou deletar ele aqui. Nada a ver, nada a ver. Sai fora. Oh, uau! Estamos começando a desenhar as trilhas. Tivemos alguns probleminhas no dia de ontem. Vamos continuar no dia de hoje. Ó, essas aqui são as trilhas que aparentemente a gente já resolveu. Mas é isso aí, chat. Ó, algumas trilhazinhas estão dando esses problemas aqui. Eu não consigo compreender muito bem o porquê. Eu acredito que seja por conta de uma distância mínima. Alguma coisa assim que eu não sei ainda. Vamos ver como é que ficou a nossa plaquinha. Ai, que linda! Tá linda, linda! E aqui estão as trilhas. Tá vendo? Essa parte aqui de cobre ela vai ficar exposta mesmo, porque não tem jeito, né? Ela tá passando aqui por uma parte onde tem as luzes, então não tem jeito não. E aí, Renata, tudo bom? Essa é a nossa gracinha de placa. Agora isso aqui, não sei por que ficou pra cá, não tem problema. Gente, no final é isso que a gente tem na nossa plaquinha. O que tá faltando? As assinaturas, né? Acho que a gente vai deixar as assinaturas pra amanhã. Gente, eu sabe o que eu vou fazer? Pela primeira vez eu quero assinar com letra. É à mão? É que não vai ser à mão, né? Porque não vai ser. Ah, eu quero assinar com a minha letra, a plaquinha. É, eu vou desenhar minha letra, eu vou escrever Julia Labs, tá? E daí eu vou botar aqui. Isso, na minha letra mesmo, minha cursiva. Feita com a minha mãozinha. Essa daqui é a assinatura que eu vou fazer quando vocês me encontrarem no supermercado e pedirem uma assinatura. Eu vou tatuar no meio do braço de vocês, assim, ó, pra vocês fazerem uma tatuagem depois disso aí. Pra mim me sentir bem famosa, tá? Ó, agora eu acho que tá legal. Designed by Julia Labs. E a gente vai precisar fazer aqui a marcação de que número é essa placa, gente. Essa é a placa qual de qual? Ela é a 1 de 12. Mas a gente vai botar 1 barra 12 ou a gente vai botar janeiro? Ou a gente vai botar. O que que a gente vai botar? Eu não sei. Brainstorm aí, gente. Como está o abacate? Ele tá bem, tá saudável, tá feliz. Olha só o sorrisinho dele. O que que tu acha que ele tá? Como é que tu acha que ele tá? Como é que tu avalia essa carinha aqui, hã? Hã? Que conclusões você tira dessa carinha aqui? Tá maravilhoso. J1 de Julião, mas daí vão achar que é nome de componente J1, Jumper 1. Podia ser o nome de pessoas, esse aí é o Janu. Gente, cada plaquinha pode ter um nome. Esse aqui pode ser o abacate Januário. Ou abacate Jailson. Abacate Jefferson. Kate, observem essa carinha bonita aqui. A gente vai falar alguns nomes. Depois a gente vai fazer uma votação aqui no chat, pode ser? Que nome você daria para este abacate? É o seu momento, chat, de contribuir com este batizado especial. Que nome você daria para este belo abacate? O único requisito que a gente está pedindo aqui é que o nome dele comece com a letra J. Pode ser feminino, masculino, sem gênero, qualquer coisa. A gente está na. Neste momento estamos na cabine de análise com os dois incríveis moderadores, Iago ML e Dona Lelê, que estão apurando, neste momento, as sugestões do chat. Ó, Iago já mandou aí suas sugestões, Joana, Jotinha e Jamal. Vamos começar aqui. Jamal. Chamar o nome de alguma coisa? E a Lele mandou Januário, Jaiminho e Joel. Ó, neste momento eu vou iniciar a enquete. Vocês
Chat, sem brincadeira, é uma responsabilidade, tá? Se você está aqui assistindo a live, pelo amor de Deus, você vem aqui, você faz o seu voto, você deixa a sua opinião, tá? É seu momento de batizar um projeto muito importante, entendeu? É o primeiro de 12. É o nosso abacatinho que está nascendo hoje. Então, assim, responsabilidade, chat, responsabilidade. Vamos lá. Um, dois, três e iniciar a enquete. Qual é o nome do nosso abacatinho ou abacatinha? É o momento de vocês, chat, decidirem. Joana, Jaiminho, Jamal, Joelmo, Januário. É com vocês. Neste momento, Januário lidera os votos com 6 votos, mas outros nomes já estão começando a competir um pouco mais. Jaiminho já está com 2 votos, enquanto Joana apenas um. Jamal foi totalmente cortado, né? Ninguém gostou. A Joelma está com apenas 1 voto. Agora Jaiminho já está começando a levantar. Jaiminho já está com 3 votos aí. A coisa já está começando a ficar concorrida, mas Januário continua crescendo. Por isso, chat, é o seu momento, hein? Apenas mais 1 minuto para votação. Eu sei que não tem só apenas essas pessoas que estão votando online. Tem mais gente assistindo que ainda não deixou seu voto, ainda não deixou o seu momento, a sua forma de expressar a sua criatividade, a sua potência aí no nosso projeto que estamos desenvolvendo, o primeiro projeto de janeiro. É o seu momento de botar as suas palavras por aqui, hein? Bote, vote. Joana, Jaiminho, Jamal, Joelma, Januário. É o seu momento de votar, o seu momento de batizar no nosso abacatinho. Vamos lá. Januário venceu com 8 votos consecutivos. Jaiminho ficou em segundo, Joana teve 1 voto, Joelma 1 voto também, Jamal 0. Januário V1. Não, vamos colocar o dia de hoje, ó. V7.1. Pode ser? Só a gente vai saber que é dia 7 do mês 1. Nossa, ficou bem high-tech agora, hein? O problema é que você 0,8. sai daí 5 horas da tarde e chega aqui 10 horas da manhã. Assim. Agora acho que ficou show, hein, chat? Agora. Ó, Mas tem Januário. outro também, é de 500. V7,1, Ó, hein? tem um de Ah, 500. tá Você muito sai assinado daí isso daqui. 1 hora Gente, acho que assim, para dar aquele glamour, 650. aquele É, toque, sabe isso? Ó, aquele, você é aquela coisinha que a puxa-saco, gente né? gosta, assim, de dar aquela puxaçãozinha de Aí eu saco para os boto nossos mais uma também, patrocinadores. então Eu vou botar a você me logo dos chama, me patrocinadores leva lá. também, Mouser, PCB Way e Altium, tá? Eu vou colocar eles aqui. Na verdade, acho que eu vou criar uma imagenzinha com todos eles. Talvez eu coloque todos eles juntinhos aqui. Pronto, acho que agora sim. Ó, chat, acho que agora tá legal. Agora sim. Ok, tô satisfeita. Eu acho que a gente finaliza com grande sucesso a nossa primeira placa. Januário, V7.1. Muito provavelmente eu vou juntar de duas em duas placas ou de três em três placas para mandar produzir. Mas assim que for possível, a gente já vai mandar fabricar nossa plaquinha de abacate, porque a gente está bastante ansioso para receber ela, né? Para ver como que ela vai ficar. Tá lindinha, né? Nossa plaquinha tá um amorzinho. E esse foi o projeto. Placa de circuito impresso, formato de abacate, tentativa de fazer a menor placa que a gente conseguir.